Essa rua aqui que foi palco, né, de histórico da chegada de Lampião, do encontro de Lampião com Custódio Saraiva. 42 homens armados, né, os cangaceiros, os caras do Lampião chegaram nesse sentido aqui, vindo ali da Serra da Chapada da Pudi, descendo a ladeira do Cabeça Preta. E eles se encontraram aqui nessa rua chamada Professor Ricarte, que na época não tinha esse nome ainda. Então era essa mais ou menos a visão, né, do bando de Lampião ao entrar em Limoeiro do Norte. Eu estou aqui a igreja do seminário, né, do diocesano, seminário diocesano. É onde foi o bispo Dom Leandro Matos, ordenado primeiro bispo de Limoeiro, né? Hoje nós temos uma praça, né, conhecida como a Praça do Seminário. Foi feito aqui esse arco com algumas lembranças do município. Ele conseguiu trazer uma faculdade, né, a Faculdade de Filosofia Dom Leandro Matos. E também levou o nome da principal rua de Limoeiro, né, que é a rua principal aqui, conhecida como Dom Leandro Matos. Aqui também na rua Dom Leandro Matos ficava o colégio da diocese, né, chamado Colégio Diocesano. Hoje é o Colégio Diocesano Padre Anchieta. Vamos ver aqui um grande colégio. Fica aqui na principal avenida.